falei pra ela, não. Você deve ficar. Vai pegar a maré. Eu vou pegar direito. Explodindo a ponte. Deixa ele vir. Vem, Marcos. Vem, Marcos.
completo outro, ele fez aniversário, ele fez 39 anos por ano. Só eu nos 40, tá? Thank you.
dobraduras e tecido.
Mas foi tudo com uma pessoa. Decorações.